descendo, olhei esse pneu e li um nome que tá escrito Anderson. Anderson. E aí continuei aqui, ó. Só voltei para mostrar para vocês. E aqui tem mais um outro, numa outra cor, escrito Nina. E aqui o terceiro pneu, escrito Léo. Tudo indica que deva ser alguma homenagem para essas pessoas. Tá aí, ó, os três pneus. Um, dois, três. Cada um encostado aqui numa árvore. Olha, tem mais pneus aqui, ó. São vários, muitos. Muitos pneus. Olha isso. Cada um tem um nome. Bruno, Aline. Maria, Alice. Eugênio. Daldia Neto, Areta e assim por diante. Olha quantos. Olha isso. Lá para dentro. Para dentro aí dessa vegetação, dessa mata, tem também. Uma entrada aqui, vamos ver o que que é. Escrito Renata, filho ali. Vamos ver onde que esse caminho leva. Tem um riozinho aqui embaixo.
barulho da água tá ficando mais forte. E aqui parece que é o fim. É um riozinho. Passei lá do outro lado, subindo. Saí aqui agora. Chegando lá no distrito, em Lusitânia, vamos tentar saber o que, que é aqui. O porquê desses pneus. O que, que significa? Pezinho de amora aqui, ó. Vamos ver se tá boa. Ó. Docinho. Boa, hein? Docinho, docinho. Então vamos continuar. E não tem nada, nenhuma plaquinha explicando o que que é. Saca só o visu. Ó. Bom, bom, bom. Bom demais. Muito bom. Acabou a bateria da câmera. Então parei aqui para tomar um pouco de água. Sítio Santo Antônio, Fazenda São Pedro. Um para lá, Fazenda São Pedro, e Sítio Santo Antônio para cá. E vamos! Vamos que vamos! Subida não tá fácil.
Agora sim, cheguei. Cheguei no final da subida que eu mostrei para vocês. Tô há mais de uma hora caminhando daquela parte que eu filmei a subida até esse exato local. Ah! Muito extensa a subida. E agora, o que me parece é o que tem pela frente, até onde dá pra ver uma reta. Depois eu não sei o que me espera. Foi uma curva, duas, três, e foi subindo, subindo, até essa parte. Tá bem seco, bem seco. Nariz, você sente quando puxa o ar, bem seco. E a garganta. Terra vermelhinha. E de vez em quando passa alguns caminhões canavieiros que saem de local igual esse e levanta mais poeira ainda.